Olá pessoal, aqui é o Marcos Eduardo, seja bem-vindo ao Dinheiro Cripto e veja só, agora o Nubank começa a tomar uma ação que tá deixando muitas pessoas insatisfeitas, é até um pouco chocante em alguns aspectos, e essa já é a segunda polêmica que o Nubank se envolve aí no período de menos de 60 dias. Então já se inscreva nesse canal, ativa o sino das notificações, deixa um like nesse vídeo, isso vai ajudar bastante. E o primeiro link aqui na descrição é o treinamento que eu desenvolvi que te ensina a fazer dinheiro com mercado das criptomoedas, tanto renda passiva, quanto trade. Então, aproveita aí, acessa esse link e dá uma olhada nesse treinamento e eu já te adianto, tá? O preço é extremamente acessível. Tem nem desculpa para você não começar a fazer dinheiro. Então, bora lá. A gente sabe que o Nubank, durante muito tempo, ele favoreceu demais a população brasileira pelo fato de que a pessoa, quando em determinado momento tinha um nome sujo, ela normalmente tinha a possibilidade de cartão de crédito, é, ter um cartão de crédito, negada pela maior parte das instituições financeiras tradicionais. Bradesco, Santander, Itaú. E o Nubank, ele cresceu, chegou em um momento em que ele começou a crescer em um momento que não ninguém via essa possibilidade. Então, era uma empresa justamente de fundo de quintal que começou com um capital pequeno que começou a ganhar um espaço de forma muito agressiva, né? Então do nada era uma empresa pequenininha que começou a crescer, teve investimento aí do Warren Buffett e vários é, investidores de peso, né? E recentemente ele se envolveu naquela polêmica que a gente já comentou aqui, que é o fato dele oferecer aí a possibilidade da pessoa ter o NuCoin, que não é diretamente uma criptomoeda, mas é uma moeda do próprio banco que quando você tem essa moeda e congela a partir de determinadas quantidades você passa a ter alguns benefícios de cashback é como se fosse um tipo de rendimento embora não seja bem isso porque é baseado na quantidade de, de valor que você gasta versus a quantidade que você tem retido tem até já um vídeo prontinho aqui no canal a respeito disso que eu já publiquei mas a questão é eles foram lá e bloquearam a negociação quando o preço da moeda estava subindo muito né então essas, assim foi uma cagada gigantesca né? Então eles poderiam acabar se enrolando com os órgãos regulamentadores se eles deixassem a negociação seguindo e o preço da moeda subindo de forma avassaladora. Né? Isso ia chamar muita atenção. Então, assim, eu entendo o ponto de vista deles de ter bloqueado a negociação, mas também a gente entende que se, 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 se muita gente foi prejudicada porque o cara começou a comprar porque o preço estava subindo. E a hora que era para ele realizar o lucro no Nubank vai lá e faz essa cagada de bloquear, né? Eu não sei qual seria a melhor opção para a empresa, mas eles acabaram fazendo isso e prejudicaram muita gente. Mas agora, novamente, outra polêmica aí em torno do Nubank e é relacionado aos cartões de crédito. Então, de acordo com o portal TV Foco tá acontecendo um aumento repentino, um aumento súbito de cancelamento de cartões de crédito. As pessoas estão indo lá e cancelando? Não, o próprio Nubank Cancelando o cartão das pessoas. Então existem aí é, duas situações. Que uma delas eu considero até que justa, e a outra talvez é interessante você mesmo julgar, avaliar e colocar aqui nos comentários. Então, primeira situação a pessoa ela fez o pagamento do da fatura do seu cartão então a primeira situação é quando ela pessoa a pessoa atrasa a fatura do seu cartão então ela vai lá atrasa a fatura deixa de pagar no dia correto e paga depois então existem alguns relatos que apontam isso no reclame aqui e o, o segundo caso é pessoas que justamente não pagaram a fatura tá então aquela coisa quando se trata de uma pessoa que não pagou, não deu satisfação, não buscou negociação, enfim, eu acredito que seja até justo, né? Mas uma pessoa que atrasou um dia ou outro e fez o pagamento, daí a gente já pode talvez discutir um pouco mais a respeito disso, mas é fato que os cancelamentos estão acontecendo. E como que a gente verifica isso? Também é um outro ponto que a gente tem que analisar bem, tem que ponderar bem essa situação, porque eu eu vi isso daí no portal TV Foco, é, eu fui lá no reclame aqui e de fato tem várias reclamações pessoal falando a respeito do cartão de crédito, a, apontando esse problema que está acontecendo. Só que eu não sei dizer e não no, no próprio site reclame aqui não tem índices que mostram é, uma reclamação específica em torno disso. Então a gente aqui tá meio que vendido na mão do pessoal do TV Foco. Então eles estão apontando isso. Só que aí que tá a, a questão. Pode ser que alternativa alternativa A, né? Simplesmente a gente tenha o Nubank colocando regras mais rígidas em torno do seu cartão de crédito, considerando que o TV Foco passou uma informação correta, né passou uma informação precisa. Pode ser que o Nubank tenha estabelecido regras mais rígidas a respeito do seu cartão de crédito, ou alternativa B, pode ser que. Na verdade, as regras sejam as mesmas, porém o aumento de inadimplência é o que aconteceu, ou seja, mais gente parou de pagar a fatura do cartão de crédito por N motivos. Então a gente não tem exatamente como saber isso, mas o aumento de reclamações está acontecendo. O Nubank inclusive tem até uma nota até que boa, no reclame aqui 8.4, ele tem aí cerca de 90%, de é, reclamações atendidas, e é claro que ele ajudou muita gente, né? Eu tinha lá, por exemplo, minha conta do Santander, pagava acho que era 50 pau por mês. Daí eu falei assim: ó. É, ia mostrar o dedo meio aqui, mas enfim, olha a santa era aqui pra vocês. Eu tô indo lá pro Nubank, né? Porque é, eu, eu tinha um cartão na época que tinha uma quantidade X de limite. E eu falei: não, aumenta o meu limite, aumenta meu limite, aumenta meu limite, pagando 50 pau e mais taxa no cartão de crédito. Eu cheguei no Nubank, cara. O Nubank me deu assim, só pra você ter ideia, tipo. 5, é, 6 vezes mais do que o Santander me dava de limite, né? E, e assim, minha renda era compatível com o limite que o Nubank me ofereceu. Por que, que o Santander não queria dar, mesmo eu pagando taxa de manutenção de conta e mais outras coisas enfim daí fui lá migrei pro o pacote é, zero do Santander e se você não sabe qualquer banco você pode chegar e pedir para eles zerarem a sua taxa e se eles se recusarem é só você falar que vai abrir uma reclamação no bacen ó os caras fazem isso rapidinho para você então eu tô falando de mim, tá? O Nubank me ajudou muito, de verdade. Eu tive uma ajuda muito grande do Nubank que consegui alcançar várias é, coisas é, que eu não conseguiria se ainda tivesse lá no Santander tentando brigar com eles para aumentar o meu limite. É, e eu sou muito grato por conta disso. Embora seja uma relação comercial, eu reconheço que isso me ajudou, que isso foi muito bom. Só que né tem essa questão aí, essas duas polêmicas que o Nubank se envolveu recentemente e a gente não sabe até onde vai essa toca aí do coelho. Mas enfim, qualquer novidade eu trago aqui para vocês. Então inscreva-se no canal se ainda não é inscrito, Ative o sino das notificações, deixe um like no vídeo e coloca aí no comentário. Você passou por alguma situação parecida em relação ao Nubank? Você tem visto isso acontecer? Você é investidor do, também do Nucoin? Você utiliza cartão de, de crédito? Coloca aqui para a gente saber. Então, muito obrigado por ter assistido e até mais.